Ó, tá vendo ela direitinho? Aí, gente, cadê? Olha, gente, a princesa de papai ali, ó. Chega aqui, princesa. Olha, gente, a princesa de papai. Aqui o rapaz de papai, né? E daqui, nós trabalhamos tudo na reciclagem. Cheguei agora, não foi, minha filha? Foi. Ó, oh, papai chegou agora? Foi, gente. Não foi, Zezé? Olha. É a moça de quem? De papai e de mamãe. Cheguei agora ali, meu amigo, trabalhando, é dia de domingo, agora eu vou reciclar, ajeitar. E assim, e aqui, ó, trabalho todo dia, que é a minha vida, eles dois aqui. Eles não pediram pra vir ao mundo, sou eu. Minha mulher é minha mulher, não é minha empregada. Até o dia quando eu puder, ela não vai trabalhar não, sou eu. Mas quando eu não puder, aí sim. E aqui, ó. Ei, ó. Salve o vídeo e baixe o Quai para assistir a mais vídeos deste criador.